Quantos quilômetros você tem afinal? Quantos quilômetros você tem afinal? Pode ir? Caraca, vê, cadê o negócio? Tá. É, dá uma volta. É demais rápido. É muito rápido. Todo mesmo. Olha o boné do Beto. Caraca, velho. Quase nada, Rodrigo. Olha lá, ó. Agora deu, né? Agora deu. Cuidado ali, vai na mão. Pode dar, eu vou descer.